O último ônibus sai em 20 minutos. Não temos muito tempo, temos que ser rápidos. Vamos. Não é bom ficar aqui. Não, não me machuque. Cala a boca, de joelhos! O que vamos fazer? Temos que continuar se quisermos pegar o ônibus. Fica perto de mim. Vamos passar por ele sem ninguém nos notar. Vamos conseguir, Alice, eu prometo. Não me mata! Eu não fiz nada! Eu disse cala a boca! Será que tem mais? Eles parecem ratos. Quanto mais se procura, mais se acha. Disseram não ter que perder a noite aqui. Tem soldados por toda parte. Vale, temos que ter cuidado. Para a porra da cidade, pode forçar. Ainda falta muito para terminar. Vai logo, se mexe. Rápido, entra aí. Olha pra lá. É um Luther. Não dá pra ajudá-lo, Alice. Tem muitos soldados aqui. Não vamos deixá-lo aqui. Vão acabar com ele. Amigo. Isso é um erro. Eu sou humano. Eu só quero ir pra casa. A minha esposa tá me esperando. E a temos gente... Temos ordens pra revistar os civis. Não. Não. Por favor. Kara, não devia se arriscar para me salvar. Cadê a Alice? Ela tá escondida. Kara, você não salvou? Não sei como te agradecer. Vai, antes que te vejam. Alice! Luca! Achei que tinha morrido. Eu achei que nunca mais ia ver vocês. Eu queria encontrar vocês na estação, mas eles me pegaram no caminho. Vamos. Estamos perto, mas não temos tempo.
da inspeção. Temos os passaportes, mas nunca se sabe. Podemos fazer um desvio para evitar esse risco. Não temos tempo, vamos perder o ônibus. É, mas pode ser mais seguro. Fica calmo, entendeu, Luther? Não faça nada até eu dar ok. Identidade. Não sabem do toque de recolher? Civis não podem sair, exceto se for muito necessário. Aonde estão indo? Minha filha dormiu na casa de uma amiga. Saímos para buscá-la, estamos voltando. Ele está desconfiado. Fica calmo. Tá tudo bem. Você tá bem, garotinha? Ela tá tremendo. Algum problema? Ela tá doente. Muito gripada. Temos que chegar em casa. Perdão, senhora. Temos que ter cautela. Tem divergentes por aqui. Estamos todos nervosos. É bom irem pra casa. Obrigada. Ei, esperem aí. Ele sabe, Kara. Eles vão nos matar. Não faz nada, Luther, ouviu? Vão atirar. Vão matar a Alice. Deixaram cair. Obrigada. Não tem de quê. Hoje, 11 de novembro de 2038, é o dia do povo androide se insurgir contra os opressores. Lutamos desde o amanhecer para libertar os androides dos campos. As hostilidades não vão cessar até estarmos livres e as negociações começarem para nos conceder igualdade. Existem milhões de nós e não vamos parar por nada. Atenção! Merda!
plástico de merda. Pra trás, Connor. E vou poupá-lo. Desculpa, Connor. Esse bosta é igual a você. É o terminal. Chegamos, conseguimos. Não vamos poder entrar. E não dá pra ir embora. O que vamos fazer? Acho que o Oliver gostou de você. Não se mexa assim. Ela é sua? Sim. Ela é tão meiga. Prontinho. Peguei uns sanduíches, liguei pra sua mãe. Vamos indo pra não perder o ônibus. Pegou os bilhetes, né? É, amor, na minha bolsa. Ótimo, vamos lá então. Inspeção. Não se mexa assim. Ai, meu Deus, eu sinto muito, eu chorava. Que merda, eu não acredito. Eu não sei o que eu... Não acredito que perdeu. Você olhou dentro da sua bolsa? Estavam na minha mochila, o envelope deve ter caído. Fudeu. Desculpe, por acaso vocês viram um envelope azul em algum lugar por aí? É que eram nossos bilhetes e... Deixa pra lá. Não, sinto muito. O que nós vamos fazer? Não dá pra ficar aqui. Precisamos de um lugar seguro pro Oliver. Eu sinto muito, Alice. Amor. Não sei o que houve. Estavam bem. Tá com bilhete? Sim, aqui estão. Ok, pode ir. Com aquela família e o bebê. Vão morrer por causa de nós? Tivemos que fazer uma escolha. Éramos nós ou eles. A situação está...